por que é tão caro o tênis aí da Oakley? Ela falou assim, primeiro porque o símbolo é de titânio. Eu falei, então vende pro Wolverine, caralho. Ela falou assim, segundo, que o solado é a prova de fogo. Eu falei, mas você acha que eu marco meus rolês onde? Na fogueira? Ô, vou dar um pulo ali no inferno, já tô voltando já. Aí ela falou assim, não, mas imagine que do nada se você precisar pular uma fogueira, você já sabe que você pode andar por ela.